Boa noite a todos. Boa noite. Primeiramente, todas as meninas, todas as mulheres aqui presentes, recebam, né, as homenagens, porque é um dia de festa para todos nós. Todos que estão perambulando por aí vieram, né, do esforço de uma mulher. Então, que vocês possam receber muita luz, paz, muitas energias boas e que possam sempre, né, ter as bênçãos do nosso Senhor. Mas como sempre diz o ditado, primeiro as damas, então a gente salva todas as mulheres. Uma salva de palmas para vocês, meninas. Primeiro as damas. Bom, nós vamos falar um pouquinho hoje, dá para todo mundo ouvir aí, capítulo 17. Do Evangelho segundo o Espiritismo. Ele fala do tema sede perfeitos. Sede perfeitos. Nesse calor de sede, né, as pessoas já estão pensando qual que é o desfecho dessa reunião. Mas sede perfeitos. Por que nós espíritas nos preocupamos em estar no caminho, né, do bem, estar no caminho da perfeição? Porque já temos um pouquinho mais de instrução do que das outras vezes que aqui na Terra aparecemos nas nossas várias vezes que reencarnamos. Já estamos caminhando há um bom tempo. E quem se dispôs uma sexta-feira calorosa dessa? Temos boteco ali na esquina, ali, gente, ó. E nós estamos com mais gente que o boteco hoje. Olha que maravilha. Então, quem se dispõe nessa sexta-feira a não ir tomar um aperitivo ali, é porque realmente está se esforçando para que possa ter uma caminhada melhor. Aproveitar melhor o seu tempo nessa reencarnação. Porque a gente pode produzir muita coisa, mas não pode multiplicar o tempo. Todo dia acordamos e temos ali uma nova chance, um novo modo de encarar a vida. De refazer aquele dia para que ele possa ser melhor, possa ser mais, até mais confortável, não só para a gente, para cada um, mas para aqueles todos que nos cercam. Pois nos esbarramos diariamente em pessoas conhecidas e em pessoas que nem conhecemos. E ao fazer a vida do outro um pouquinho mais feliz, isso também nos dá paz. Quem tem paz, com certeza está feliz. Eu trouxe um pedacinho aqui do livro do José Carlos de Luca, né? E tem um trecho que ele fala, paz de espírito, paz de espírito. Pessoas do bem, ele fala, é difícil falar em homem de bem no Dia Internacional da Mulher, né? Mas esse homem é o ser humano, é o termo da linguagem. Fala que o homem de bem, um dos atributos dele é estar em paz. Quem não gosta de, ao deitar, fazendo as suas últimas reflexões antes do soninho gostoso chegar, ter a sensação de que o dia foi proveitoso, que estou em paz. O que eu pude fazer, eu fiz. O que não deu para fazer, só me resta aceitar. Às vezes sobram tarefas que não foram cumpridas. As meninas aqui então vão dormir pensando um monte de coisa para amanhã. Que mulher que não é assim? Conta para mim. Levanta a mãozinha aqui, deixa um monte de coisa para amanhã que está aqui pensando. Eu vou enlouquecer vocês. Está trovejando lá fora. Está cheio de raio. Acabei com a palestra de vocês. Vocês já estão pensando naquela roupa que está no varal. Então, se quer estragar alguma coisa, a ansiedade que nos toma atrapalha tudo, nos cega, nos bloqueia. E as mulheres, diferente de nós míseros homens, elas têm a capacidade de fazer muitas coisas ao mesmo tempo. E elas piram o cabeção, né? Viram as migas suas loucas, ficam doidas com muita coisa. É o mundo moderno. O mundo moderno é assim. Então, a paz de espírito é uma coisa importante, é como se fosse aquela recompensa,
quando somos pequenininhos, é aquele beijinho que a mamãe dá em nós antes de dormir. Você com aquele beijinho, você apaga, não é verdade? Então esse é o sentimento de paz. E ele fala assim, para começar o livro dele: quando a mente está tranquila, energias internas despertam. Energias dentro de nós que despertam quando a mente está tranquila e fazem milagres para nós. Então, quando a mente está tranquila, energias internas despertam e fazem milagres para nós, sem nenhum esforço consciente da nossa parte. Olha como estar em paz nos faz bem. Como estar em paz nos faz bem. E podemos trabalhar para atingir o caminho do bem, o caminho do bom caminho, esse processo delicado que a gente fala da arte de conviver. Como é difícil conviver, como é fácil estar sozinho, entrar no seu quarto, fechar a porta, aí eles ouviram, ninguém vem incomodar. Você entra, fecha a porta, fala, estou em paz. Não é assim. Assim você está isolado, mas não está em paz. Na verdade, se olharmos em volta, tem muitas, mas muitas coisas que poderíamos contribuir, auxiliar, ajudar. Vamos falar adjetivos parecidos aqui infinitamente, mas podemos ajudar muito pessoas que estão à nossa volta. Nosso compromisso nessa vida são com aqueles que estão principalmente à nossa volta, o nosso seio da família, o nosso seio do trabalho, aqui na Casa Espírita. Porque não somos fáceis. Alguém que é fácil? Alguém que é birrento? Hein? Alguém que é chiquiquento? Somos gente, somos espíritas, mas somos gentes. Somos imperfeitos ainda, trabalhando no caminho da perfeição, mas ainda somos imperfeitos. Então, é natural que alguém possa dar um chiquique comigo. Você está numa simples fila para comprar, ou para pagar, ou para servir, para fazer alguma coisa, e alguém te azedar o dia. Alguém nos azeda muito fácil. Feliz daquele que já consegue, antes de explodir, né, respirar. A Hortência respirava antes de arremessar, lembra, gente? Respirava. E a gente quase infartava quando a bola estava indo assim. Às vezes cai na cesta, às vezes a bola não cai na cesta. Também faz parte do jogo. Então, todos nós, nessa difícil arte de conviver, vai aparecendo para a gente oportunidades de nos relacionarmos de maneira diferente do nosso cotidiano, do nosso dia a dia, e desta forma, fazer a diferença para alguém. Então, se a gente parar um segundinho para pensar, vai se lembrar que hoje eu consegui fazer diferença para alguém. Nem que eu tenha sido o escoteiro que atravessei uma velhinha na rua. Para alguém eu fiz a diferença. Alguém que estava pensando alguma bobagem, estava se deixando envolver, porque nós temos espíritos à nossa volta o tempo inteiro. O tempo inteiro tem entidades, né, espíritos próximos da gente. Porém, a nossa forma de pensamento, o nosso padrão de vibração, é que vai selecionar o que está próximo de nós. Então, eu espero que num centro espírita estejamos bem comparados com espíritos do bem. Pessoas, trabalhadores do plano espiritual, estão aqui para auxiliar, contribuir com a formação de cada um.
Aí eu saio daqui todo leve, levitando, chego na esquina, começo a ter aqueles pensamentos ruins, porque procura o pensamento. A gente pensa cerca de 95 mil vezes por dia. É fraco isso, gente? 95 mil vezes por dia nos vem pensamento na mente. Então, o nosso padrão de pensamento, o que nós estamos pensando, é na mensagem de hoje. Ele falou sobre isso aqui também. Foi aqui, tá vendo? O nosso padrão de pensamento vai influenciar muito para todos nós. E é muito difícil vigiar o pensamento. É muito difícil. Porque do mesmo jeito que podemos fazer a diferença para alguém, socorrendo, colocando essa pessoa para cima, motivando, a gente pode dar brecha e nós sim também cairmos. Quem está no caminho do bem, por exemplo, vai passar das 3 às 6 da tarde, Mariel, fazendo o seu para o sábado? É isso? É isso. Não vai ter tempo de ter pensamento ruim. Descascar bastante cebola. Não vai ter tempo. Vai chorar muito, inclusive, descascando cebola. Mas é só isso, gente. É facinho, facinho. E para quem vai tomar uma sopa, olha que interessante. Alguém vai tomar essa sopa. Essa sopa vai fazer uma diferença fundamental no dia daquela pessoa. Porque não é só aquela sopa que a gente faz na nossa casa. Na nossa casa, né, põe amor, não é isso? Põe sazon. É assim que põe o amor? Aqui não, o amor é amor mesmo. Um dos ingredientes principais é o amor. E aquela pessoa anônima, porque quem está tomando a sopa não sabe quem fez. É uma verdadeira caridade, e aquela com a mão direita, né, não sabe o que fez a esquerda. Então é anônimo. Não sabe como o macarrão chegou aqui. Então quem está cortando batata não sabe como o macarrão chegou aqui. Não faz ideia quem vai levar. Então, esse espírito empreendedor para o bem. Ah, eu não posso vir sábado fazer a sopa. Poxa, alguma coisa você poderá fazer. O Mário publicou no grupo uma agenda. Podia colocar aqui no projetor, né, Mário? Vamos falar. Uma agenda de todos os cursos da casa. Todos os cursos. Então, mês de março tem uma coisa, mês de abril tem outra coisa. É, vai começar o curso de atendimento fraterno, inscrição até hoje. Isso? Até hoje. Aí a gente fala, mas o atendimento fraterno também é um trabalho do bem, muito importante. Precisa de amparo para esse trabalho. Então a gente recomenda que seja feito aqui. Porque às vezes as pessoas chegam realmente para baixo. Chegam aí desmontadas, destruídas. E enquanto conversamos com a pessoa, fazemos ali aquele corpo a corpo fraterno, por isso chama atendimento fraterno, o plano espiritual também, através de passes, através de uma série de terapias que tem, contribui para o tratamento. A gente consegue sintonizar na vibração daquela pessoa para poder tratar. Então é importante aprender a servir melhor para poder servir bem. Não era assim que tinha aquele pacote de pão, né? Servir bem para servir sempre. Não era assim que a gente comprava pão. E funciona aqui no centro também. Precisamos nos preparar para poder servir bem. É diferente de abordar um amigo na rua e ver que aquela pessoa está precisando de amparo, mas eu posso dar apenas o quebra-gelo ali e indicá-lo para onde ele se sentir melhor. Seja na casa espírita, seja numa igreja evangélica, católica, enfim, onde ele se sentir melhor. Então, aquele primeiro toque, onde as almas se encontram, que a gente pode colocá-lo no prumo. Mas o atendimento é feito no local apropriado. O atendimento fraterno
seja sopa, seja dar atenção a alguém, seja apenas se prontificar a ouvir alguém. Porque as pessoas ficam no WhatsApp o dia inteiro, mas não conseguem mais conversar entre si. Não tem mais o calor humano. É difícil a gente parar para tomar um café, um chá, uma água com alguém. Principalmente se essa porcaria não ficar pitando para a gente. Não é verdade? Alguém tem coragem de desligar o celular por uma hora? Quem está com o celular desligado aí hoje? Quanta gente mentirosa, hein? Eu vou mandar um WhatsApp para você. Ninguém pode se desligar uma hora o WhatsApp. Falta ar, tá, né? Dá ansiedade, dá aflição. Mas dá para ficar uma hora assim. Principalmente que 90% do que transita aqui são futilidades. Não é verdade? Tem o WhatsApp que não pode nem botar a mão. Eu tenho um grupo que fala assim, não põe a mão, é melhor você nem entrar no grupo, porque o grupo é bem pesado aí. Não entra porque o grupo é pesado. Então realmente eu não entro. Eu mal olho o WhatsApp. A gente tem tanta coisa para fazer e o tempo não dá para duplicar. A gente consegue assaltar um banco e fazer dinheiro, mas não consegue esticar o dia. O dia é rico. E o dia tem sido cada vez mais corrido, cada vez mais complicado. Vou botar mais um pouquinho. Era um senhor que naufragou. Ele naufragou. Ele não naufraga porque ele não ia naufragar um dia. Ele naufragou. Mas conseguiu ficar agarrado nos restos lá do barco dele. E a maré o conduziu até uma ilha. Para variar, o que que essa ilha era? Deserto. Não tinha ninguém. Não é o Wilson não, tá gente? É a ilha deserta. E nessa ilha deserta, ele conseguiu, conforme a maré trazia, ele recuperou alguma coisa do barco. Conseguiu montar uma cabana ali improvisada, conseguiu se abastecer de coco, de algum peixe, alguma coisa. E com pouco, aquela vidinha tão rudimentar que ele estava conseguindo se manter já há um bom tempo lá na ilha, ele estava até ficando feliz. Ele agradecia a Deus pelo peixe que conseguiu, pela fruta que conseguiu colher, ele agradecia a Deus pela água de coco que ele podia tomar. Ele sempre agradecia a Deus. Era uma pessoa, né, que valorizava a sua ligação com Deus. Ele sempre agradecia. Mas um belo dia, enquanto saía para pescar, a sua cabana, a única coisa que tinha, pegou fogo. Um fogo como nunca ele havia visto. E aquilo queimou, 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 fez uma fumaceira, queimou. E naquele dia, ele se desgostou com Deus. Ele falava, ó Deus, eu já não tenho nada. Estou sozinho, não reclamo. Eu agradeço, Senhor. E o pouco que eu tenho, o Senhor tirou de mim. E naquela noite, o pouco que ele conseguiu dormir, ele ainda viu o resto das cinzas da sua pouca e pequena cabana que terminava de queimar. No outro dia, como de costume, mas porém ele foi acordado com um barulho imenso, aquele bom. E ele assustou, tinha dois marinheiros já próximo dele. Ele falou, o que é isso? Ele falou assim, olha, agradeça a Deus que nós vimos de muito longe o sinal de fumaça que o Senhor mandou. Às vezes, nem tudo está perdido. Às vezes é o começo da salvação. Às vezes, quando chegamos aqui, meio arcado, meio perdido, achando que está tudo ruim. Não, foi apenas a nossa cabana que deu sinal
para a nossa salvação. E aqui chegando, nos sentiremos fortes, aptos, prontos para desenvolver qualquer trabalho. Né? Qualquer trabalho estaremos prontos. E sempre lembrando, né, essa frase é da Nata, né? Diz que quem a muito foi dado, muito será cobrado. Quando a gente é criancinha, brincava, pequenininho, a gente sempre falava, olha, né, eu vou usar o Bruninho, que é o meu caçula que está pior, o Bruninho é café com leite. Vocês lembram que a gente falava assim? E a gente dava um refresco, porque ele era pequenininho. O Bruninho não é mais café com leite, tá, gente? A gente dava um refresco para a pessoa. Porém, à medida que estamos aqui, nos apresentamos para o trabalho, chegamos, deixamos todo o conhecimento, ele nos é colocado à mesa. É tudo muito simples, é tudo muito fácil. Então, pessoal, a partir do momento que eu sempre gostei de conversar, isso é uma característica minha, eu gosto de dar atenção para as pessoas. E eu fiz esse curso de atendimento fraterno lá no Irmã Peruíque, lá no tempo do seu Jair, lá, seu Dari e tudo mais. Então eu já gosto disso. Porém, depois que eu fiz o curso, muita gente necessitada, que nem sabe que a gente faz o curso, vem sentar onde? Na sua cadeira. E como é que a gente não dá atenção para a pessoa? Como é que você não dá um dedinho de prosa para quem está precisando? Não é verdade? Então é importante se preparar para isso. Porém, entenda, a quem muito foi dado, muito será cobrado. E essa é a maneira. Alguém que anda de bicicleta, o Batu é a cidade mundial das bicicletas. Alguém que anda de bicicleta? O que que acontece se parar de pedalar? Cai. Então, enquanto estamos pedalando na nossa jornada do trabalho do bem, a bicicleta não cai. Vai ter momentos facílimos, né? É o famoso morro abaixo. Então você desce aquele morrão de Itamambuca feliz. Mas mesmo você desceu, você vai ter que subir uma hora. É só entender. Preciso subir no gás? Vai devagar, dá um tempo. Cada um de nós tem uma aptidão. Cada um de nós tem um grau de disposição, de comprometimento com as coisas. Cada um tem um talento. Alguém faz a parábola dos talentos? Cada um tem um talento. Imaginemos que aqui fosse, todo mundo conhece a banda, né? A lira, Padre Anchieta. Aqui agora é a lira Padre Anchieta. E eu sou, né, o saudoso Maestro Pedrinho. Estamos aqui. Porém, a nossa banda não dá para ser uma banda só de pandeiro. Não dá para ser uma banda só de trombone. Temos pessoas diversas, cada um com um grau de aptidão. E isso alguém vai de forma que o Maestro Pedrinho fazia. Vai afinar essa banda, vai harmonizar essa banda, para que os trabalhos da casa possam fluir melhor. Incrível, né? Há pouco tempo atrás ele estava tão cheio, agora está cheio até lá na porta. E cada um que se sinta bem, cada um que se sinta bem, vai passar essa sensação boa para aquele de quem gosta, para aquele que talvez esteja precisando. Porque nós temos males do corpo e temos os males da alma. Né? Que maravilha, estou com dor de cabeça. O que eu tomo, gente? Meu filho. O que mais, gente? Estou com dor de cabeça só um dia. Tem um monte de opções. Tem um monte de opções. Mas para as dores da alma, o calo é mais embaixo. A doença do século XXI chama depressão. Ela é invisível. Ela nos coloca na concha. Nós vamos fechando. Agora, quem tem tempo para estar em depressão?
descascando batata. Hein? Dá tempo, Maria? Não, mas agora que tem uma batata, eu estou com muita depressão. Acompanhe o Mário para entregar a sua prova. Vai ver onde dói uma saudade. Né, Maria? Acompanhe o Valtinho para entregar a sua prova. Ou quem queira entregar a sua prova. Entregar a sua prova. Eu sempre gosto de brincar, eu já participei disso, que quem está achando que a vida está ruim, por favor, vá um pouquinho, vá uns 3 dias, vá uma semana, numa clínica de fisioterapia. Aí você chega, né? Porque a gente se faz vítima. Está doendo muito. Aí não consigo andar. Aí, o que o senhor tem? Ah, eu tenho uma torcida. Aí você olha do lado, o cidadão não tem a perna. Aquilo dá uma vergonha. Se não tem a perna, não, o leão comeu, arrancou. Meu Deus do céu. Aí você, aquela perna, você já endireita, você já toma postura, porque tem muita coisa ruim. Deus não dá um cobertor menor que o frio. Ninguém tem a cruz tão pesada que não possa carregar. E veja quantas pessoas nos ajudam sem a gente nem saber quem é. Às vezes somos abordados na rua por alguém que vem e agradece. Eu faço palestra no centro, então você imagina, eu estou sem óculos de longe, que para mim mesmo eu preciso de óculos, mas de longe, então eu não sei quem está lá no fundo, não estou enxergando. E amanhã passa na rua, ô Eninho, não falou, Eninho é do centro. Eu conheço do centro. Não sei quem é às vezes, mas eu conheço do centro. Ela falou, ô seu Enio, né? Falou, doutor, ô seu Enio. É do fórum. Então é muito simples até a gente entender de onde vem o nosso contato. Mas o nosso contato não é por acaso. Se não é lição para mim, é lição para o outro. E se manter no caminho do bem, poder fazer a diferença. Imagina eu sentado sábado de noite, tentando descobrir que horas são, e por que o Mário não trouxe a sopa ainda? Será que tem alguém nessa situação pensando, amanhã com certeza eu como, porque o pessoal do centro traz a sopa. Já tem alguém pensando hoje, amanhã alguém traz a sopa. E eu acordo em casa, cheio de preguiça, achando que tem outras coisas mais importantes para fazer, e se eu não for na sopa, não vai fazer falta, só hoje eu não ir na sopa. Mas eu não vim, a amiga não veio, o Mário não veio, o outro não veio, ninguém veio. Ninguém. Então hoje não vem sopa. Detalhe, o plano espiritual também vem participar da sopa, eles estão aí. Mas eles não conseguem descascar, o mais fácil é descascar a batata. O mais fácil eles não conseguem fazer, só para a gente. Então, se o mais fácil a gente não se dispõe a fazer, será que a gente tem coragem de chorar quando a água bate na gente? A gente só pensa quando a situação vira do lado da gente. Todos aqui, acredito eu, já tiveram uma fase difícil. Eu já fiquei desempregado. Alguém mais já ficou desempregado? É difícil. É agoniante. Mas alguém deixou de procurar emprego quando estava desempregado? Eu fiquei 1 ano desempregado. Alguém ficou? 1 ano? Mas sempre tem um anjo da guarda, que comida não faltou nesse momento. Comida boa, gente. Não faltou comida, não faltou bicicleta, não faltou casa. E cada um se preocupou comigo, mesmo eu não tendo emprego. Então, dessa lição, quando eu vejo alguém desempregado, aquilo me incomoda. Porque eu sou estatutário no meu emprego, já estou pensando em aposentar. Mas eu vejo alguém, aquilo me incomoda, porque eu já passei por aquela situação. Eu acredito que cada um tenha passado por alguma situação, aquilo é um sinal de alerta para a gente. Você vê que coisa interessante? Eu, como sou oficial de justiça,
Então, às vezes eu vou colocar longe. Então, eu vou lá no Camburi, por exemplo. Então, você vai de carro, entra, começa a descer o Camburi. O que você encontra pelo caminho? Pessoas que são de lá. Aí eu passo bonitão com o carro vazio e vou embora? Não, você vai parando e vai enfiando gente dentro. Não é assim? Tenho certeza que tem alguém ali que pediu a Deus que uma carona passasse. Porque ou a coluna está ruim, ou está levando um remédio que ia chegar mais cedo em casa. Alguma coisa ele pediu a Deus. E às vezes somos nós, trabalhadores do bem, o emissário da boa notícia. O emissário da ajuda, que é tão simples. Até de moto levava os outros quando ia lá de moto. Moço, quer calor? Sobe aí, vamos. Aí descia. E lá uma mini-serra, lá uma pirangueira. Todos têm condição de ajudar. A gente tem coisas na vida que passamos porque a gente gosta de se fazer de vítima. Porque quando a gente se faz de vítima, faz de impotente, nós tiramos a culpa. Não é verdade? Eu lembro que eu tinha operado o pé, esse aqui, gente. Eu tinha operado o pé ainda estava ainda na fisioterapia, ainda não sentia muita confiança, e estava construindo a minha casa, que é do lado do irmão Iberuíque. Aí eu cheguei e vi um caminhão descarregando um saco de cal, um saco de cimento. Eu pensei, ah, eu não vou pegar esse cimento por causa do meu pé. Já tirei aquela culpa de mim. Meu pé me livrou da culpa. Eu não vou pegar esse saco de cimento. Alguém pega. Aí veio, gente, um rapaz de uns 20 e poucos anos. Sabe quando tem poliomielite? Aquelas perninhas tudo fininhas, tudo tortinho. Pegou um saco de cimento na cabeça e saiu andando lá no fundo. Aquilo me cortou o coração de vergonha. De vergonha. Então, a nossa prepotência, às vezes, nos desarma a ser trabalhador. Todos conseguem pegar. Você não consegue pegar um saco de cimento? Não. Moço, me dá dois tijolos. Põe dois tijolos dela. Já está ajudando. Serão dois tijolos a menos para serem carregados. E todo mundo tem condição de ajudar. Na vida não é uma competição. Não é competição. A gente caminha como os semelhantes que somos. Ninguém está competindo com ninguém. Ninguém vai levar carro lá para cima, ninguém vai levar apartamento, carro, títulos, diplomas, nada. Alguém assistiu o nosso lar? Alguém leu o nosso lar? Agora tem audiolivro aí, até os preguiçosos podem ver, hein? Paulo Estevam dá quase uma hora de audiolivro. Tem no YouTube. Quem tiver preguiça de ver, porque a gente, né? Ah, não posso ler meu óculos. Está fraco? Não, põe um audiolivro que tem lá. A Caminho da Luz dá 5 horas de audiolivro. Então, quem quer, faz. Quem não quer, arruma desculpa. Então, a gente pode muito bem se manter no caminho do bem. Ser diferença, não só para nós. Enquanto estamos trabalhando, tenho certeza, a depressão não pega a gente. O mal olhado não pega a gente. A fofoca não pega a gente. A intriga não pega a gente. A maledicência não pega a gente. Porque a gente está ocupado. Eu cresci ouvindo minha mãe falar: mente vazia, oficina do diabo. E nunca estamos com a mente vazia. Lembra? São 95 mil pensamentos por dia. Se serão 95 mil, o que eu posso fazer? Canalizá-los para o bem. Alguém hoje fez jejum diferente para vir você? Que diferença faz esse jejum, né? O importante não é o que entra, é o que sai. Não é verdade? Da boa forma. É, como social justiça, hoje é o Dia Internacional da Mulher. Ainda fiz uma Maria da Penha antes de vir para cá. Então, antes de vir para cá, nesse dia tão importante para uma mulher, ainda tive que sair, né? Tirar um cidadão de dentro de casa para fazer uma Maria da Penha.
Mas a gente não pode fazer isso daí. Eu sempre conto aquela história lá do touro. Vocês conhecem, gente? Dá tempo ainda, né? Dá mesmo. Era uma vez uma pessoa, um oficial de justiça, que achava que era autoridade. Então ele foi fazer uma constatação, uma vistoria numa fazenda. E naquela fazenda, a denúncia era de tinha plantação de entorpecente, de maconha lá, né? Ele foi e o caipira, que era o dono da fazenda, falou assim: ô, não, tem um mandado, olha o crachá, olha o meu crachá, rapaz, sou autoridade, olha o meu crachá. Mostrava para o coitado do caipira, que era dono da fazenda: mas senhor, sai para lá, vou para cá, vou para lá. E passou o dia inteiro mostrando crachá para o caipira. De repente ele viu que tinha um lugar cercado ali na frente. O que, que é aquilo ali? Senhor, o caipira falava: não vá lá, é lá que eu vou. Não vai, senhor, não vai. Eu vou, olha o meu crachá, olha o meu crachá, sou importante, sou autoridade, olha o meu crachá, olha aqui, olha. Abriu a porteira e entrou e foi. De repente tinha um touro lá dentro. E o touro começou a fazer o quê? Correr atrás dele. E a autoridade gritava para o caipira: o que, que eu faço? E o que, que ele falou para o touro? Mostra o crachá! Mostra o crachá para o touro! Não dá para mostrar o crachá, né? É só balela, é só bobagem. Porém, a gente tem, já que somos espíritas, a consciência de tentar fazer o ruim menos o quê? Pior. Fazer do ruim menos o pior. E para a gente encerrar, a gente pode lembrar daquela oração da serenidade. Não é verdade? Por quê? Existem coisas que dependem muito da nossa paciência. Alguém é casado? Paciência. Tem filhos? Os filhos cresceram? Paciência. Tem vizinhos? Tem emprego? Tem não sei o quê? Tudo depende da nossa paciência. E para a gente confirmar a nossa paciência, a gente tem que aprender a aceitar. Aceitar as pessoas como elas são. Que a única pessoa do mundo que eu consigo mudar sou eu mesmo. Para isso a gente está sentado toda semana no centro, ouvindo e tentando exercitar. Só conseguimos mudar a nós mesmos. Mais ninguém, é a nós mesmos. E para que o mundo possa melhorar, que a gente possa fazer o trabalho do bem com dignidade. Porque a pessoa que está recebendo a sopa, Mariano, eu vou jogar a sopa para você, fica esperto. É, camarada, a sopa é ela. Não é assim. É, Mariano? É com dignidade. Não é verdade? A sopa é o menor das consequências. É o ato de amor que ele está recebendo que é importante. Então a gente tem que aprender a aceitar até a condição daquela pessoa que está ali precisando da sua. A gente pode ajudar, pode oferecer ajuda, mas tem que aprender a respeitar a pessoa. A paciência nos ajuda a fortalecer quando precisamos respeitar o próximo. Para a gente encerrar o nosso evangelho de hoje, acho que é uma das coisas que as mulheres mais desejam no mundo. É o respeito. Boa noite a todos.